Está começando mais um Antenados na Geral, com muita alegria por ter você aqui assistindo para aprender, crescer, conhecer um pouquinho mais da palavra de Deus. Por isso, já quero deixar para você no início do programa o um versículo do dia. Salmos 68, verso, 9, está escrito, verso 19: Está escrito Louvado seja o Senhor que dia a dia leva nossas cargas. Deus é a nossa salvação. Jesus já dizia que. O fardo dele é leve e o jugo é suave, então louvado seja Deus por tirar de nós toda a carga de preocupação, de ansiedade, de síndrome do pânico, de depressão, ele consegue arrancar todo o peso e nos deixar uma vida mais leve através de uma consciência amadurecida no evangelho. Muito bem, hoje no a Geral vamos falar um pouquinho sobre as notícias que bombaram a semana. E para participar comigo do programa de hoje, me ajudar na contribuição, convido ele que é pastor. Pastor da Missão Evangélica do Brasil, no bairro de Vila Carioca, Rafael Brito. Bem-vindo, Antenasa Geral. Graças e paz, Pastor Pablo e a todos os telespectadores. Nós estaremos aqui para contribuir com as notícias, né? E esperamos que você possa ser edificado com o que nós vamos abordar aqui. Muito bem, para participar comigo também convido ele, que é bacharel em teologia, licenciado em história, professor de história do movimento missionário na, na agência Missionária Cairós e é formado em missiologia pela Escola de Missões da Assembleia de Deus, pela Escola da Missão Integral e pós-graduado em Filosofia e Sociologia, Max Cassim. Bem-vindo, antenado à geral. Pablo, você me apresenta aqui, obrigado a produção, obrigado a todos aí que nos convidaram aí. Vamos pro debate, com certeza o debate vai ser muito bom aí. Só entre amigos aqui, melhor ainda. <laughs> Maravilha. Então vou aqui, ó, vamos lá para a primeira notícia do dia. O médico britânico Ian Square, sequestrado em 13 de outubro no estado do Delta, sul da Nigéria, foi morto enquanto cantava o hino Graça maravilhosa. Alana, David e Shirley, os outros três reféns da mesma nacionalidade, foram libertos após três semanas de cativeiro. Os sobreviventes revelaram à imprensa inglesa que Ian servia como missionário na região já havia três anos. Três anos trabalhando como uma instituição de caridade cristã. Seus dois filhos adultos também trabalhavam como missionário na região. Segundo a polícia nigeriana, os executores eram de um grupo de militares chamados. Carraway. A Nigéria vive uma guerra civil, onde milícias islâmicas atacam e matam cristãos com frequência. As autoridades não classificaram o assassinato do inglês como crime de ódio religioso, mas. As investigações continuam. E aí, pastores, é, vocês viram, leram, leram sobre esse caso? Será que é mais um caso de intolerância religiosa que ataca todo o nosso mundo, inclusive o Brasil também, é, colocando até a nossa própria fé? Muitos religiosos que professam Jesus como Salvador também geram ataques em outras religiões só por causa da, só por ser diferente será que essa intolerância religiosa é, ainda está mesmo acontece no mundo inteiro com, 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 com tanto com tanto vigor e esse caso será que é caso de intolerância religiosa em Pablo é, por ser um movimento aí conforme tá falando de movimento de milicianos é, que são da, da religião muçulmana pode ser isso mas o que me chamou a atenção nessa reportagem é justamente que eram quatro é, mataram um e ainda deixa bem claro ainda que este um que foi morto ele estava cantando graça maravilhosa ou então em inglês aquele Amaze grace é. que é um louvor bem conhecido é, assim ao meu ver pode ser também uma questão como que alguém que estava nesse grupo de milicianos dos nigerianos possa ter se sentido é como é que eu vou dizer constrangido ou, ou de repente a palavra não seria essa certa porque é, esse louvor foi escrito por negros que estavam saindo, das, entrando na escravidão, pegando os barcos negreiros, saindo do continente africano e indo para o continente europeu, inglês, enfim. E no meio dessas travessias aí, muitos deles toavam alguns cânticos. E esse cântico é um cântico que a própria história dele vai dizer que ele foi feito nesse período. Pode ser que uma perseguição religiosa realmente... Ou pode ser uma questão que, aquela pessoa se sentiu como que afrontada, seria a melhor palavra, uhum. de ver alguém europeu que estava sequestrado cantando um cântico que os negros escravos cantavam quando os europeus escravizavam eles. Uhum. Acho que de repente pode ser uma linha dessa, mas só uma hipótese, ó. <laughs> é, eu penso que nessa mesma linha que o, o pastor Marcos acabou de colocar, pode ter sido essa esse cântico, maravilhosa graça terceiro um, um elo de identificação, assim como eles tinham sido escravizados, elevados, cativos, desterrados, tendo sido oprimidos, eles estavam agora oprimindo também, né? Poderia se mostrar que não que não também. há não há uma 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 diferença no caso racial diretamente falando. Então é, eles não estavam de lados opostos pastor provavelmente pode ter cantado mostrando que eles estavam no mesmo lado. Assim como um dia foi levado, eles foram levados escravos, agora eles estavam ali sequestrando. Então você pode ver o outro lado da moeda sendo, sendo apresentado. E também a gente vai observar, olhando para todo o cenário bíblico, eu espero, especificamente como cristão, que me persegam, que me persigam. Existe é, um ditado entre, entre os fariseus. Já na época de Jesus, que era, era dito o seguinte: é melhor estar entre os perseguidos do que entre os perseguidores. E isso é um fato, eu espero perseguição. É, é bem verdade que nenhum de nós queremos. Quem quer ser perseguido? Ninguém. Amém mas como cristão nós esperamos isso e é melhor estar entre os perseguidos e identificado com aqueles que serviram a Cristo e na história bíblica aqueles que foram mais perseguidos de fato e de verdade foram cristãos a gente olhar para a história de um modo geral a igreja sempre foi perseguida aqueles que servem a Deus sempre foi perseguida e, e a vida do cristão deve glorificar a Deus quer na vida quer na morte Deus tem que ser glorificado agora pegando esse gancho legal que o Rafael falou Pegando aqui o texto do, da notícia que diz que os cristãos eram é, frequentemente eram assassinados, perseguidos. É, e vamos entrar aqui na tolerância religiosa. É, então, nós não devemos, por exemplo, o nosso estado é laico. Não devemos esperar a tolerância religiosa. Será que a gente, a tolerância religiosa será que é um sinal de que a gente está socializando demais? a nossa pregação não está sendo tão bíblica, tão fiel demais, porque de fato a escritura vai dizer que bem-aventurados são os perseguidos por causa do nome dele. De fato, a, nós andamos na contramão do mundo, então temos que ter, é, é de fato, essa rejeição do mundo em relação à nossa vida, porque nós somos o juízo de Deus aqui na Terra através do nosso testemunho, revelando o pecado da humanidade. Será que a tolerância religiosa? Como é que vocês encaram a tolerância religiosa e a perseguição ao mesmo tempo? Será que a, a tolerância Religiosa que a gente busca no nosso país. Será que é, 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 um, é um caminho correto ou é um caminho de, de, de socializar demais e perder, de repente, a nossa identidade, que é exatamente denunciar o pecado? Porque quem denuncia o pecado com certeza não vai ser tolerado. Quem é tolerado provavelmente. Está com um discurso um pouco aguado, superficial, é, amoroso. Como é que a gente pode entender? Entendeu a, a, o entendi, argumento? Entendi, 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 eu, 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 eu entendi, Paulo. É o seguinte, é, eu, eu vejo isso de um, um certo ponto o seguinte. É, todo cristão ele deve ser tolerante, porém esperando intolerância. Uhum. Acho que não tem como ser diferente disso. Dependente de, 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 de religião, que quer que seja. Eu acho que tolerância e respeito faz parte do pacote chamado amor. Deus é amor. Agora, até no ato de denunciar, se denuncia também em amor, com amor. O fato de eu é, abraçar a quem não é abraçado já é uma forma de denunciar. O fato de eu respeitar alguém que não me respeita já é um motivo de eu denunciar. Eu acho que é, o problema é que hoje em dia... O, o, o mundo está andando muito polarizado, então as pessoas estão com dificuldade, às vezes, de entender o, o equilíbrio. Ou elas são totalmente, é, é, como é que eu vou dizer, totalmente sem o sem um rumo, ou então é muito radical. É radicalmente sem rumo, ou é radical com o rumo que quer tomar e quer que todos façam igual, pensem igual. E... Isso aí nunca vai acontecer. Né? Essa paz aí, essa, essa unanimidade. Só o anticristo. Só o anticristo. É, eu penso que a tolerância, a palavra. Eu prefiro a palavra respeito à tolerância. Uhum. É, eu acredito que ela tem que existir. Eu preciso respeitar o meu irmão independentemente do credo dele, independentemente do que ele pensa do que ele acredita, da forma como ele anda, da forma como ele, ele enxerga o mundo, da sua cosmovisão. Agora, como que eu não devo esperar isso dele? Eu devo respeitar, respeitar. mas não esperar isso? É, não necessariamente, não necessariamente. Eu, eu, eu devo esperar do meu irmão, sem dúvida alguma, ou do, do ser humano, que ele, dentro do, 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 do estado laico, que ele me respeite também mas não necessariamente que ele tem que agir comigo na mesma proporção que eu tenho que agir com ele, né? A Bíblia diz que a regra de ouro muito clara apresentada por Jesus é aquilo que querem que os homens vos façam, então, façam a voz aos homens. Independentemente dele me respeitar, eu tenho que respeitá-lo. Esse é um ponto fundamental. Agora existe um outro lado que as pessoas confundem respeito com concordância. Respeitar não significa que eu tenho que concordar com aquilo que a pessoa pensa. Respeitar é tipo assim, você tem o seu direito. Resguardado pela Constituição, é, aquela frase de Voltaire que tu gosta muito de citar, é, né? É que é de fato, eu, eu, eu tenho que, nem que eu tenha que pagar com a minha própria vida o teu direito de dizer o que você pensa, eu vou pagar com a minha própria vida. Pronto. Então, assim, agora, não significa que eu estou concordando com a pessoa, essa é a grande questão. Então, como o Max colocou, existem esses extremos. Às vezes você respeita e por você respeitar, você é taxado pelos daqui como. Alguém que está é, se identificando com a crença da outra pessoa e está concordando com ela. E quando você discorda daquele que pensa contrário a você, ela está dizendo que você também não está respeitando. Então, nós vivemos dentro desses extremos aí. Então, o equilíbrio é fundamental. Você apresentar a sua ideia contraditória à ideia alheia. E ser respeitada por ela por pensar diferente também. E o grande Ao desafio é o é equilíbrio, né? Porque às vezes a pessoa, para poder denunciar o pecado do outro, ela ofende, ela fere. E ela é perseguida, às vezes, não é nem pelo, pelo argumento, mas é, de, é perseguida pela maneira que ela está transmitindo a mensagem. É, eu, e quando eu falo, Pablo, é, da questão do, do esperar a intolerância, né? se botando numa posição de. Vitimismo não, é se botando na posição de cristão, porque foi o que Jesus disse. Jesus deixou bem claro. E ele falou que iriam fazer isso em nome de Deus. Então, quer dizer, é mais provável de acontecer isso dentro da igreja do que fora. Porque vão perseguir, matar os cristãos em nome de Deus. Então, quer dizer, em nome de Deus, pode ser em nome de Deus, o Deus deles, pode ser em nome de Deus, o nome de Deus, conforme a Bíblia fala, o Deus com D maiúsculo, que é o que está lá escrito lá. Então, assim, não é uma intolerância que a gente vai esperar como vitim. Ah, não, somos sempre perseguidos. Não, mas intolerância que nós vamos esperar porque é isso que nos. Promete, a promessa é essa. Agora, boa falou: é perseguida às vezes pelos próprios dentro. Aconteceu um dia desse aí, do pastor Kleber Lucas, que ele foi, né? Ele foi lá em nome do amor para exatamente mostrar para o povo que havia amor, respeito pela opinião do outro. O que vocês acham em relação ao que aconteceu ali? E ele foi duramente criticado por muitos. A, a pedrada digital, né? Tomou pedrada digital na internet. Pegaram, apedrejaram ele... O que vocês acham dessa tolerância e intolerância? Como é que vocês Opa, e aí é que está... Não estava apenas o Kleber Lucas... Tinha outros pastores lá... dentre eles o Ariel Ovalo tava estava junto... Uhum. Mas focaram no Kleber Lucas... estão pegando o Kleber Lucas... Aí entra a frase do, de um filósofo... Que até a gente compartilhou pelo Facebook... Falando que é quando a gente olha aquele que é público... E sente inveja dele... Por não ser ele, a gente apedreja ele... Porque o Kleber Lucas era o que estava tava ali mais em evidência... Porque ele tocou, ele cantou. E assim, eu, no meu ponto de vista, não vi nada ali de escândalo. Pelo contrário, vi ali uma questão de retratação em amor. Porque quem, se quem derrubou o terreiro foram os ditos cristãos, que, querendo ou não, se identificaram como cristãos, nada melhor do que nós, cristãos, chegar a dizer: olha, nem todos os cristãos são iguais. Eu acho, que é um, eu acho que é um ponto ele tranquilo. Ah, mas cantou, meu irmão, cantar a gente canta em todo lugar. Eu canto qualquer, coisa, Maria, em qualquer lugar. E Maria, na verdade, fala de uma mulher, que eu vi assim, da música uma do uma Mulher Guerreira, acimento, mulher, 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 as Marias é guerreira. do Brasil. É, só falta alguém, desse ponto aí, só falta alguém que fala que é Maria, Maria Mandilé. Tá, tá de brincadeira, <laughs> né? Eu não quero nem imaginar isso. Mas, pô, é uma falta justamente o quê? De cultura. É uma falta da pessoa querer pesquisar, entender e saber quem é Maria, por que Milton Nascimento escreveu essa música? Eu faço muito isso, de, de ouvir uma música, gostar muito, procurar todo saber todo o sentido dela. E quando você vai, vai, vai ver, tem ali verdades ali é. cantadas ali maravilhosas, mais do que cânticos ditos cristãos. Então, assim, no meu ponto de vista ali, foi mais do que cristão aquilo ali. Mais do que cristão. Acho que não tem nada nada uhum. de tão tão errado eu observo que muitas vezes as pessoas olham a situação e tendem a encarar todas as coisas como sendo um ato de ecumenismo, uhum. que está se observando ali, na verdade, é algo que é contrário ao princípio da fé. Isso espírito... tem a ver com protestantes católicos, né? A pessoa é. já, já, já mistura tudo é, isso. E as, pessoas, né? e as pessoas observam o, o, que ali está existindo o ecumenismo, que ali estava existindo, na verdade, era uma apostasia, porque eu não posso. Não, a luz e as trevas não têm comunhão. Eu tenho que olhar o, o que está por trás. Qual o pano de fundo e o porquê o Kleber Lucas estava ali. Qual é, o, qual é a razão que o motivou a estar ali? Uhum. Eles estavam, o Kleber Lucas e os demais pastores, estavam cultuando as divindades por eles uhum. ali no caso dos terreiros cultuados? Essa é uma pergunta importante. Não, e, e outra coisa, eu, eu, eu até escrevi isso na rede social, se o apóstolo Paulo pregasse hoje nos mesmos lugares que ele pregou, aonde a Bíblia fala que ele pregou, ele seria chamado de ecumênico. Não tinha templo cristão naquela época. Apóstolo Paulo entrou aonde? A área óptica. O que, que tinha lá? Várias estátuas. Ele aproveitou o momento e falou assim: Olha, o culto de vocês é até bom, mas eu posso melhorar. Vi aqui falar de um Deus que vocês não conhecem. Estão falando ali de um Deus desconhecido é para aquele que eu vi, eu vi. falar dele ali. Hoje. Opa, vamos ouvir. Então de assim, o, o povo não consegue entender isso que culto. O culto não é culto dentro de quatro paredes. O culto sou eu. E aonde eu chegar, se eu for levar o amor, a palavra, o evangelho, está sendo um culto. Mesmo que eu use das, das, das ideias deles, do, do, do ambiente dele, para levar o evangelho, para levar Cristo, para levar a palavra, é um culto. E existe uma outra questão que as pessoas estavam batendo muito na rede social: era com respeito à fala da pastora que mencionou que Jesus não é o único caminho, que existem outros caminhos que levam a Deus. De fato, existem muitos caminhos que levam a Deus, não da mesma maneira como leva Jesus. Jesus é o caminho que leva a Deus no que tange a salvação. Esse é um aspecto que nós não podemos abrir mão. Jesus falou a respeito de si, usando os artigos definidos. Eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Este é um ponto inegociável, nós não temos como negociar. Mas daí dizer... Que existem outros caminhos, igualmente a Jesus, que conduz à salvação, já é outro extremo totalmente diferente. Mas o fato é, o que levou o Kleber Lucas e outros pastores estarem ali foi uma retratação. Uhum. Houve ali. Uma questão de, de apedrejamento, de um, de, um, de, um, de um lugar de culto. E o, o ambiente é resguardado pela Constituição, estamos dentro de um Estado laico, aonde as pessoas têm a sua liberdade de culto resguardada. Então eu preciso respeitar, eu preciso respeitar. E você estar ali, você está criando uma oportunidade também de poder pregar o Evangelho de serviço de uma outra maneira também. Maravilha! Vamos para o um break, um rápido intervalo. Antenados, aqui Notícia está começando somente, tem mais três blocos pela frente no Saarão, que é antenados. Vai voltar já já Estamos de volta segundo bloco Antenados na Geral, com muita alegria por receber você como patrimônio da Boas Novas. Já quero fazer um convite para você que participa sempre comigo, ou quem sabe você agora que ligou a TV, anota o telefone que vai passar aqui ó, debaixo da sua telinha, manda para mim uma pergunta, temas. Pode gravar até um vídeo com você aí no WhatsApp, para que eu possa aqui até. Atender a demanda do seu coração. Visita nossa página no Facebook, canal no YouTube, temos Instagram. Você pode ser um semeador dessa grande obra que Deus está realizando. A agência vai passar aí, lança aí uma oferta de amor. Lança aí os seus pães e peixes nesse cesto aí que Deus eu creio que vai multiplicar. Multiplicar de que forma? Multiplicar utilizando a sua semente para a glória de Deus, para que a gente possa aqui honrar nossos compromissos e manter aí essa TV aí aberta na sua casa para abençoar a sua família. Então, um beijo grande para você que está sempre conosco. Muito bem, já chegou aqui no segundo bloco também dois pastores para me ajudar aqui no auxílio das notícias que estamos aqui contribuindo, debatendo as notícias. Notícias que bombaram a semana e eu quero apresentar aqui ele que é evangelista, teólogo, militar da marinha e líder de juventude da Assembleia de Deus Nova Canaã, na ilha do governador Gil Cortinhas. Bem-vindo, antenados na geral. É um prazer, obrigado aí pelo convite. É, chegamos agora um pouco aí por causa do, do trânsito, mas os temas abordados aqui são excelentes. E... A gente observa que não é de hoje a igreja estudando a história da igreja, e eu tenho me dedicado nesse, nesses últimos tempos a estar estudando principalmente um, um autor que é considerado o pai da história eclesiástica, chamado Eusébio de Cesareia, e junto com o comitante Flávio José. A gente observa que a igreja, nessas, na, desde a sua é, fase ali que a gente fala... Depois de Atos dos Apóstolos, igreja primitiva, aquela situação toda, a igreja passa mais ou menos três séculos sendo perseguida, mas depois, após Constantino, se observa que a igreja passa de perseguida para ser uma igreja perseguidora. Então é um, é um momento bem complexo e a gente não encontra apoio né, da parte de Jesus, nos evangelhos, nas epístolas. Para a gente vilipendiar é, objeto de culto de ninguém. Uhum. Então eu coaduno aqui, eu cheguei um pouco aqui, eu escutei as opiniões uhum. e corroborando o que eles estão falando, nós precisamos é, evidenciar o amor. Uhum. O amor, porque contra o amor não há barreiras. As barreiras caem, as diferenças caem e o Senhor Jesus falou: Nisto conhecereis que sois os meus discípulos, se vos amardes. Uns aos outros. Muito bem. Também quero apresentar que chegou junto aqui com o Gil, ele que é bacharel em teologia, pastor da Assembleia de Deus lá em Santa Cruz, está sempre com a gente, Sérgio da Costa. Bem-vindo ao Tenápis na geral. É um prazer mais uma vez estar aqui para falar esse tema maravilhoso, né, que é intolerância religiosa, não é isso? É, nós falamos um pouquinho sobre a intolerância religiosa. Vai entrar agora também essa nova notícia aqui, que tem a ver também com tolerância religiosa. É, né? Não, eu prefiro que você primeiro deixe entrar a nova notícia. É, o primeiro bloco foi... Polêmico, falamos sobre intolerância né? religiosa. Olha só a segunda notícia. Interessante. Vamos lá. O deputado Cabo Daciolo ficou conhecido nacionalmente por seus discursos inflamados e por subir ao plenário sempre com a Bíblia na mão ele foi expulso do pessoal partido pelo qual se elegeu ao criar uma PEC para que fosse alterado o artigo 1 da Constituição Federal o texto diz que todo o poder emana do povo mas o parlamentar pediu que constasse todo o poder emana de Deus, seus mais novos projetos da lei visa incluir o estudo da Bíblia Sagrada como disciplina obrigatória no currículo do ensino fundamental e médio do Brasil. Entre as justificativas da proposta da Ciolo lembra que a Bíblia é um livro, um dos livros mais antigos do mundo e não pertence a nenhuma religião. Olha aí, vocês acham que ele foi fundamentalista? Vocês acham que a gente deve Está de laico. Será que a gente tem que é, entregar do goela baixa, vive na, na mente do povo? Ele está certo, está errado? Qual a opinião de vocês em relação a essa Bem, notícia? O maior intolerante religioso é Deus. Olha para o mundo inteiro, vê todas as coisas e fica tolerando. Diz que quando Adão e Eva pecou, fez o que? Um aventalzinho. Quem já teve eventual já sabe como é que é, né? Só na frente, atrás fica descoberto. Então Deus vê o que está na frente e o que está por detrás e fica tolerando aquilo. Além disso, vê todas as religiões que, que aborrece ele e fica tolerando. Quem somos nós para não tolerar? Agora, o que acontece é o seguinte: esse. Esse rapaz que, eu inclusive vi na, na, na TV ele colocar essas coisas, né? a principal coisa que ele quis colocar, muita gente não está falando. Ele disse que se todos os evangelhos se unissem, se todos eles se unissem para fazer o povo entender que bem-aventurado é a nação cujo Deus é o Senhor. Né? Isso está na, na Bíblia escrito, né Nós temos que entender também que quando a gente fala de uma religião, as pessoas acham que a gente está desrespeitando ela. E A gente fala da Bíblia, aí eles acham que está falando da religião. A religião é uma coisa, a Bíblia é outra. Aí tem um que falou assim: não, porque o senhor está dizendo que Deus é contra esse, esse pecado tal, o senhor tem que me respeitar. Aí eu falo assim: mas quem está dizendo que a opinião de Deus está de respeitando você? Eu, e se for uma casa de respeito, né, a gente vai ter que respeitar quem? Deus ou você? Né? Nós temos que entender que quando fala da palavra de Deus, não existe nenhuma religião que não abra a Bíblia. Lá no centro espírita, abre a Bíblia. Qual o Deus que vocês serve É o Deus que fez céu terra? É o Deus que fez o céu e a terra. Só tem um. Na Igreja Católica, o padre abre a Bíblia. Todo lugar. Vai no centro espírita de mesa, abre a Bíblia. Vai no cardecismo, abre a Bíblia. Vai qualquer igreja evangélica, abre a Bíblia. Então, por que não? Até, inclusive, quando a pessoa é julgada, não sei se ainda está fazendo isso, mas botava a mão na Bíblia para jurar, né? Então, por que não? Por que não? Eu acho uma sugestão maravilhosa. É assim, eu, eu também acho, para mim é maravilhoso, porque eu, eu creio nela, né? Mas pensando no outro, será que, já que abrindo é, precedente, abrindo para um cabo lá, botar, dá, colocar essa, essa lei, a gente também tem que abrir também para os espíritas, para os budistas, de outras religiões, né, para que haja uma democracia também ou não? Como é que vocês pensam? Pablo, essa questão que ele falou do todo o poder emana do em, emana de Deus, essa PEC, eu entendo ele, claro, como cristão é. e entendo também a parte política também. Por quê? A gente lutou para ter uma democracia. Aí você vai instalar aí, vamos dizer uma teocracia, entre aspas. Daqui a pouco surge alguém falando que foi um enviado de Deus. Ele vai voltar, vai, vai voltar uma ditadura absolutista, uma monarquia absolutista, um cara falando que foi enviado por Deus para governar, para, enfim. Entendeu? Essa questão política, ele pode ter tido, ele pode ter tido uma boa intenção, mas as pessoas usam, às vezes, as boas intenções dos outros para fazer as suas más intenções. Até entendi nesse ponto. Na questão que fala sobre a questão de colocar a Bíblia como um material de estudo, é isso que você falou. Porque aí vai abrir precedente para. Alguém que tem a, a, a Bíblia espírita ter que ensinar a Bíblia espírita, alguém que tem uma Bíblia budista ter que ensinar a Bíblia budista, alguém que tem a Bíblia dos mormons ter que ensinar a Bíblia dos mortos, aí pronto, aí vai abrir aí precedente um atrás do outro. Nós cremos na Bíblia Sagrada, agora, nem todo mundo crê na Bíblia Sagrada. Então, é, é, é esse que é o problema. Vamos então, dizer, há um dos livros mais antigos, se você for vasculhar historicamente, você vê que eu tem outros livros muito mais antigos. Uma das religiões mais antigas do mundo é o Zoroastri... Zora... Zoroastrismo, Zoroastrismo, que é uma das mais antigas. Pô. Essa daí já está vindo, já se arrastando por milhares de anos. Então daqui a pouco surge alguém com o Zoroastro aí e fala assim, não, agora vou ter que estudar até um livro do Zoroastro que é mais antigo. Então é, é, é muito complexo. <laughs> e outra coisa, a igreja hoje não é uma só, como antes da reforma tem várias igrejas, várias denominações, é várias linhas. Qual é a linha? Qual é o? Né? Dizem que a. É. Mas aí a é denominação, aí não tem nada a ver com a Bíblia, porque todas essas denominações, igual, desculpa, eu sou um não, pouco não, polêmico. Não. Né? É. São um pouco, nós sabemos. O nós povo de, de casa já polêmico. sabe. Todas as religiões já fazem isso que você está falando. Inclusive eu disse aqui, todas elas estudam a Bíblia, uma das formas correta, outra das formas errada. O apóstolo Paulo inclusive falou que muitos iam pregar por contenção, né? E mas nós pregamos de bom ânimo. Agora o, o assunto aí foi colocar a Bíblia para estudar no colégio. Isso que eu entendi você falar, né? Que aí estudar a Bíblia no colégio, somente a Bíblia. Eu acho uma fundamental, uma coisa muito importante. Inclusive, o nosso Deus que nós servimos, ele não quer arrancar, ele não quer arrancar as imagens da parede da casa de ninguém. Deus quer arrancar a imagem, mas é do coração do homem. E como é que ele vai arrancar se você não pregar? E se você pregar, a pessoa vai dizer, você tem que me respeitar que eu tenho a imagem aqui. Eu falei assim, vem cá, mas se eu falar para você a vontade de Deus, não é uma falta de respeito. Quem é que disse que agora eu pregar a Bíblia é uma falta de respeito. Isso é uma palavra que estão colocando para falar assim: ó, cale a sua boca não prega a verdade, não fale a vontade de Deus, não. Nós temos que entender que a gente tem que padecer uma perseguição. Tem gente que quer pregar aquele evangelho lá, que não quer ser perseguido, não quer ser contestado, entendeu? Mas nós sofremos muito quando pregamos alguma coisa, a verdade. A verdade liberta, não é mentira. Então a gente tem que pregar a verdade. Aí chega lá na hora uma pessoa fala, olha só sou da religião budista, aí você vai começar a falar sobre o Zen, budismo, aí tu vai entrar daqui a pouquinho tá virando um budista também, né? Não você vai falar, olha só, eu acredito no Zen Budismo, está tudo certo. Mas acontece que quem Deus enviou não foi o Buda, foi Jesus. Você tem que me respeitar, mas eu não estou desrespeitando você. Quem é que disse que eu falar de Jesus? Eu estou desrespeitando alguém. Falar da Bíblia não desrespeita ninguém. Você pode falar em qualquer lugar. Falar de Deus, você não desrespeita ninguém. Deus enviou, foi Jesus mesmo para salvar o homem. Ele é o único caminho. E ainda tem uma coisa, né? só aceitar Jesus... E, e, e ficar no caminho, é, é, entrar nesse caminho, não. Tem que permanecer nele até o fim, né? que a vitória está no fim. Eu acho, eu acho que a questão não é respeito A questão é que você vai ter que abrir precedentes para precedente, todos. Exato. Não é, eu eu é desrespeitar. Penso, eu penso que a questão, ela, ela demanda algumas complexidades. Por exemplo, é, vamos pegar por parte. É uma verdade que ele está dizendo que todo o poder emana de Deus. Isso é uma verdade. Não há autoridade que não seja constituída por Deus. Toda autoridade que existe foi Deus quem constituiu. Romanos capítulo 13 é muito claro acerca disso. Isso é uma verdade. Mas essa questão precisa ser debatida com outros também acerca desse assunto. Por quê? Porque nós não estamos num país onde a religião cristã, é, embora seja a religião de maioria. Ela não é a única. Nós não somos um país nós laicista. Não somos, exatamente, exatamente, nós não somos um país laicista. O Estado laico é diferente do, da, da perspectiva laicista. Uhum. Ou seja, a fé cristã, a gente tem um, um número maior de, de pessoas que, que servem dentro da, da nação a fé cristã, mas existem outros também que pensam diferente de nós. E a questão de ensinar a Bíblia como um livro mais antigo, ele está olhando para a Bíblia Sagrada não como um livro religioso, mas como um livro de história. E aí, como um livro de história, eu tenho que abrir para que não religiosos deem aula. Falem da Bíblia pela perspectiva histórica. Histórica sociológica. E fala... Exatamente. Você vai ter que considerar a Bíblia pela é. antropologia, pela questão da sociologia, pelo aspecto filosófico, pelo aspecto das mais diversas religiões em torno da própria Escritura Sagrada. Como é que o budismo olha para a Bíblia? Então, assim, é, e não simplesmente você vai ter que tirar a religião de dentro disso aí. A, a, a leitura das escrituras terá que ser uma leitura puramente histórica, não tendenciosa, sem proselitismo, sem qualquer ideia sem de apologética. Né? Pelo, discurso, pelo discurso por, dele, dava a entender que ele queria mesmo uma evangelização nas escolas, pregando o evangelho. Nesse aspecto, eu não vejo isso como sendo algo. Assim, para mim, seria maravilhoso. É, é. Como cristão, eu, eu quero Avançoado, que o mundo todo seja salvo. Okay. Eu quero que o meu, meu país venha se render. Feliz é a nação, cu, cujo Deus é o Senhor. Verdade. Mas daí você vai ter que abrir oportunidade para que também se ensine o espiritismo. Se é para um pastor ensinar a, a fé uhum. dele dentro do colégio, então vai ter que abrir para que uh, uhum. ou, ou alguém da religião espiritualista, porque a, a diferença entre espiritismo e espiritualismo, né? Espiritismo é, é, é o kardecismo, espiritualismo, umbanda, candomblé, enfim, eu vou ter que abrir precedente para que eles possam também estar, estarem falando lá. Acho que o, o que ocorre, que é interessante, é que muitas vezes... Nos falta segurança e conhecimento de causa para suportar uma opinião contrária à nossa. Verdade. Uma crítica, né? E o que eu vejo, que desde o primórdio da igreja ali, o, principalmente os soldados romanos, alguns já tinham se convertido, mas é, ficava de maneira velada ali. E existia um documento chamado Libelo, que era dado tipo um, um documento da, é, de vergonha para aqueles que apostatassem. Muitos deles não queriam matar de fato um cristão. Eles torturavam para que esse fizesse uma confissão pública, dizendo que negava e renunciava ao Cristo. Só que durante todas essas tentativas deles fazerem isso, aconteceram vários milagres ao é caso de Policarpo, que ele teve um sonho de um travesseiro pegando fogo e ele, através do Espírito Santo, ele diz: "Certamente morrerei pelo fogo". Atearam fogo nesse Policarpo e aí o fogo vinha em volta dele, mas não conseguia queimá-lo. Ele ficava como se estivesse numa uma redoma ali, numa proteção. Fato esse que chamou a atenção de todos que estavam à sua volta. Muitos já começaram a se ajoelhar, e se, então eles começaram a ver, peraí, é, será que eu, a gente chama muito no quartel, o tiro no pé? Será que eu estou dando um tiro no pé? Quando eles colocavam aquele coliseu cheio de gente para fazer aquele espetáculo, para colocarem pessoas virgens, mulher, eles respeitavam, as mulheres grávidas não, não, não participavam. E algumas tinham tanta vontade de. É, parecia uma coisa meio kamikaze, meio suicida aos nossos olhos hoje, no evangelho que nós vivemos. Light. Desculpem, light, superficial, que a, a, era perpétua e felicidade. Aí a felicidade estava gestante e ela conseguiu, com sete meses de gestação, é, dar a luz e ela. Graças a Deus vou poder participar com todo mundo. Olha o, o tipo de abidnegação que essas pessoas tinham. E a gente percebe que hoje é bem diferente. E, ao meu ver, eu acho que estamos no lado aqui, ó, glória a Deus, é que se fale mesmo na escola e etc. Mas o que é que a gente tem que pensar? Será que não tem outro, outros métodos para a gente conseguir atingir esses objetivos? Será que não está faltando mais união? Será que não está faltando a gente, de fato, fazer o que Ezequiel fala? Não se contentar com a água no, na canela, com a água nos lombos, a gente mergulhar mais, porque, é, até usurpar uma é, é, ilustração aqui do, do, do pastor Subirá, o rio, ele não vai invadir a nossa vida. Nós precisamos, de fato, invadir esse rio. Agora, se, como o Pablo falou aqui, pastor Pablo, se entrar... Nessa, nesse viés de deixar a Bíblia ser explanada, explicada por professores, né? ok? Só que o professor ele vai fazer, como foi falado aqui, uma, lei, uma abordagem que talvez não nos agrade. Mas, mesmo que se fosse feita, se eu tiver uma convicção, se eu tiver um, um ensino sólido na minha igreja... Eu não vou me assustar com isso. Nós, às vezes, se preocupamos com coisas que o outro lado não está se preocupando, não. Ninguém perguntou nada a ninguém para botar ensinamento é, é, homossexual dentro do colégio para as crianças. Simplesmente foram lá e deram aula, uhum. entendeu? Nós sabemos que a Inquisição é onde morreu mais cristão, essas coisas todas, né? O mesmo Deus que tolera muita coisa hoje, no passado eu não tolerava, não. Qual é, qual é o acordo que Deus fez? E Elias com os profetas de Baal. É. Com é acordo. Não teve acordo nenhum. Entendeu? Vamos para um break, tem mais dois blocos aí pela frente aí. Os pastores estão contribuindo com as notícias da semana. Não sai daí não, viu? Que antenados vai voltar já. Já! Estamos de volta ao terceiro bloco do Antenado na Geral, como sempre, agradecendo por você existir, orando pela sua vida, pela sua saúde, pela sua mente, pela sua causa, pela sua família, pelos seus filhos, pelo seu casamento, pelo seu emprego. Nós desejamos sobre a sua vida toda sorte, de bênção, que Deus te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti, que te dê a paz nesse dia lindo e agradável que o Senhor fez. Muito bem. Pastores, vamos lá para a terceira notícia do dia. A Igreja Universal do Reino de Deus presta atendimento a mais de 3 milhões e 400 brasileiros carentes ou marginalizados em todo o estado do país. Este é o resultado do último levantamento divulgado pela Igreja fundada há 40 anos sobre seus trabalhos na área social. São aproximadamente 250 mil voluntários atuando nos programas sociais da Universal. Eles oferecem o tempo e conhecimento profissional para ajudar quase duas em cada 100 brasileiros. Dois em cada 100 brasileiros. Entre os vários tipos de ações realizadas pelos membros da IURT, estão o atendimento a idosos, atendimento aos abandonados pela família, moradores de ruas, viciados, jovens necessitados, necessitados sem perspectiva de futuro, analfabetos, de e seus familiares também, mulheres vítimas de violência, gestantes, desempregadas, em sua totalidade são brasileiros desassistidos, que recebem pouca ou nenhuma atenção do poder público, diz aí a notícia sobre a Universal. E aí, Rafael, você que viu essa notícia, qual é a sua. Perspectiva, sua resposta em relação a essa ajuda aí que é universal, será que é um bom trabalho? Tá faltando alguma coisa? O é, que, que você tem a dizer sobre essa notícia? É, o dado foi levantado pela própria igreja, né? Esse é um ponto. Né? A gente precisa, precisa observar. O dado foi levantado pela própria igreja. Né? E o que observo que se está fazendo isso, não está fazendo mais do que obrigação e na verdade está fazendo muito pouco. Né? uma vez que a igreja ela não é eu particularmente não tem universal como igreja tem universal como uma seita das piores possíveis é uma vez que é, o evangelho de cristo não é pregado o evangelho de cristo não é pregado as pessoas estão caminhando ali para a perdição sem saber muitas vezes há uma lavagem cerebral ali dentro muito grande eles fazem todo tipo de ginástica com a Bíblia Sagrada, a fim de poder arrecadar é, fundos, dinheiro. E, por exemplo, você olha para o Templo de Salomão. O Templo de Salomão custou bilhões. Por que, que não usou esse dinheiro para construir um, um, um hospital? Por quê? Ah, porque isso faz parte do, do, do papel do governo. Ah, esse papel que ele está fazendo também faz parte do papel do governo. Mas por que, que não construiu o um hospital? Por que, que não doou dinheiro para o Hospital do Câncer? Ou porque no, no, o dinheiro que a, que a Universal tem é um dinheiro muito grande. Poderia fazer muito mais pela nação, poderia fazer muito mais pelas pessoas. Então, assim, eu acho que faz muito pouco. Eu acho que isso é apenas uma divulgação é, Auxar, superficial, a gente... é merchandising. É, Existem existe igrejas aí que têm menos recurso, e estão tá fazendo grande trabalho e não tem propaganda naquilo que ele Exatamente. faz. Exatamente. Na, na, na minha igreja lá, por exemplo, nós trabalhamos com viciados em drogas, dependentes químicos. Nada aparece agora, né? É, Aqui, não, o Brasil tá o agora está fazendo a propaganda agora. Tá aparecendo agora. E também eu concordo plenamente com, com ele a respeito disso aí. Porque existem dois tipos de pregação. Uma é a terrestre e outra é a celeste. Acho que o trabalho melhor que a Universal iria fazer é, é pregar para as pessoas aceitarem Jesus como Salvador. E eu nunca vi isso na Igreja Universal. Agora, nós temos que entender o seguinte. Presta bem atenção, é a maior igreja que liberta mais pessoas de, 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 de espiritismo, de macumba, essas coisas todas, é ela mesma. Agora, o problema é que, quando se fala no que se prega ali dentro, é cura divina, é para o céu ou para a terra? Não, é para a terra, porque lá no céu. Nós não vamos precisar ser curados, vamos entrar cheio de saúde. Quem estiver sem olho vai entrar com o olho. Quem estiver sem perna vai ganhar uma perna nova, né? Eu acredito assim. Então, é, prosperidade, é para o céu ou é para a terra? É para a terra, porque lá no céu nós vamos ganhar mansões celestiais. Jesus vai construir casa para nós, entendeu? Então, aí vem agora. O que é uma família feliz, um lar abençoado? É para o céu ou para a terra? É para a Terra, porque nem casamento lá no céu tem, porque nós não, no céu não se casa e nem se dá em casamento, seremos como os anjos de Deus, né? É o que a Bíblia relata. Então, o que, que é para o céu? Aceitar Jesus como Salvador, que é a finalidade da obra. Jesus é o ponto central da Bíblia. Jesus é aquele que vai salvar o mundo. Deus enviou foi Jesus. Eu acredito que se falar de Jesus em qualquer lugar, não há barreira nenhuma. Eu faço uma observação, Pastor Pablo, na, na, na fala do pastor. No que tange à questão da libertação. Eu, eu percebo que é o conhecimento da verdade que liberta. Jesus falou, né? E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. A, a interpretação do texto a gente tem no versículo de número. 36, que é exatamente quem é essa verdade que liberta-se, pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. E uma vez que lá não se prega a verdade, o que existe lá é um engano, é uma pseudo-libertação. É, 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 é uma transferência uma, Exatamente, de é uma, é uma pseudo-libertação, é, é um genuíno engano. Primeiro se invoca para depois, aparentemente, se expulsar. Então, assim, é, a mensagem do Evangelho que, que liga o homem a Deus, que liberta o homem do seu pecado, não apenas é, de instância é, do transcendente, de seres espirituais, mas que o liga o homem com Deus, que, que coloca o homem em comunhão com Deus, eles não pregam, eles não anunciam Cristo diretamente. E existe um outro ponto significativo aí é que Betinho, o sociólogo espírita. Fez muito mais com muito menos. Papo Chico Xavier. Muito... O... Algo que eu acho que interessante, eu acredito, que é interessante é que, é... quando Jesus tem aquele contato ali extraordinário com a mulher samaritana, eles vão conversando, vão conversando, vão conversando, e chega, não vou ganhar, é... tomar o tempo aqui com relação a explicar todo aquele contexto histórico. Mas quando ele começa a falar de coisas espirituais com ela, ela ainda estava naquela visão material de água, de poço, e eu não posso falar com o senhor, o senhor não pode falar comigo. Mas chega um momento que ele fala algo que vai corroborar o que o irmão falou. É preciso adorar a Deus em espírito e em verdade. Por muito tempo eu achava também que essa questão da verdade era sinceridade, pureza de coração. Mas só que a própria Bíblia explica o que é isso. Lá em João 17, 17, ele fala assim, pai, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. E aí eu entendi que tem que ser algo completo, espiritual, por quê? Estamos mexendo com coisas não visíveis, lá no mundo insólito, lá na, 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 a gente não está tá mexendo com coisas espirituais verdadeiramente, mas isso tem que ser a luz da palavra. Jesus é a palavra, Jesus é o verbo se pescar, então, se a verdade é Jesus. É Jesus, a, a grande preocupação, não estou aqui também para é, metralhar a Universal ali, longe disso, porque eu conheço algumas pessoas e exemplos de outras religiões também não vou citar, existe uma sinceridade naquele pessoal que está no morro, pastores deles que estão lá, é, naquela questão de estar tá levando alimento, de estar na, na, de madrugada. Há uma sinceridade, eu não tenho dúvida nenhuma que pessoas que foram libertas lá das drogas, elas estão lá fazendo trabalho de corpo e alma. Agora, se pessoas... Deus, Deus vai então, na cobrar. Igreja? pessoas que estão na minha igreja eu hoje chegar nesse ponto... que foi liberto na igreja universal eu ia chegar nesse porque ponto. Eles falando do sistema né na verdade, verdade é mais isso porque ele, ele falou uma, uma coisa interessante lá na igreja quando vem o povo da universal melhor coisa que tem o povo trabalha, trabalha muito trabalha. Trabalha. chega é, uma, meio... tá acostumado é, acostumado que é que é a nós também é. temos que entender que ninguém é. será salvo pelas obras é. para, é. para não, que ninguém não, se é. glorie de maneira, tá maneira bem nenhuma claro agora isso aí. o que é que eu, a, em contrapartida do que a palavra fala as boas obras são uma estrada pela qual os salvos devem andar. Fazemos boas obras como consequência da salvação. Não fazemos boas obras para obter a salvação. É fazemos boas obras uma... não para ser salvo, mas fazemos as boas obras como consequência... porque nós somos salvos. Aceitamos é isso, Jesus e... como salvador. Essa é a grande, é a grande questão agora. O, o que ocorre ali também, e nós aqui, eu acho que serve para todo mundo. Que a gente tem que ver o que... Eu... para lá. Se algo é tão complicado, é tão errado, é tão assim, por que que... Está funcionando. De alguma forma, o sistema ali, vamos falar agora na linguagem como se fosse uma empresa da administração. Alguma coisa ali dá certo. E uma coisa que eu vejo lá, por exemplo, a nossa igreja, quando a gente estava reformando lá a congregação, a gente deixava a igreja aberta 24 horas praticamente porque tinha que, vamos falar no quartel, dar o pronto daquilo ali. E ocorria o quê? As pessoas vinham, viam a igreja aberta, sem ter nada, ninguém cantando, nada, só as luzes acesas e começavam a sentar dentro da igreja. E aí, o pastor revezava, vai lá, agora você, agora que eu sou o corpo pastor, né? Então, vai você, vai eu, vai eu. E a gente dando assistência, as pessoas estão carentes. E o ponto forte, não só da Universal, como a, a Mundial do Reino de Deus, outras igrejas neopentecostais, é que elas fizeram um sistema no qual elas conseguem estar 24 horas abertas, com as portas abertas. Algo que nós, devido ao trabalho, Devido aos nossos compromissos, nós não conseguimos fazer. E aí, as pessoas não estão esperando, é igual a criança. A criança, quando chora, a mãe não fala assim: todo mundo aqui deve, deve ser pai ou já teve experiência na área. Ah, espera aí, que agora não tá, eu não estou no horário para te dar o, o, o alimento. A criança chora. E se não der o alimento, ela grita. E as pessoas, a, a própria palavra fala que. Toda a criação, não só os seres humanos, até os animais, esperam com expectação, expectativa, a manifestação dos filhos de Deus. Então, o que ocorre ali, que eu acho que é o, é o ponto, é o cargo-chefe da Universal e as outras neopentecostais, elas têm disponibilidade. E é o que a gente, nós, pecamos muito nisso. Quero ouvir também o Max, mas. No próximo bloco, vamos finalizar aqui com chave de ouro. Estou aqui também mais um minuto, né? Não sai daí, não. Você que tá me ouvindo, assistindo, crescendo, anotando, tudo. Antenados vai e volta já, já. Estamos de volta aqui, quarto e último bloco aqui, já falando no intervalo aqui. É sempre um bate-papo muito importante. Não, o antenado não para, na verdade, ele nunca para. A gente sai daqui, continua batendo papo, estudando, crescendo para abençoar sempre a sua vida. E aqui, eu tava conversando aqui no intervalo, até não consegui dar a oportunidade pro Max. Max, sobre a Universal e sobre essa última notícia, contribui aí também Coloca aí um, é, um assim, pouquinho de, de pimenta. Eu sou, eu sou, <laughs> do, não, não, sou totalmente de, de, de a, acordo com o que o, o Brito disse, porque cara, por, por, porque eles arrecadam, cara, eles deveriam estar construindo era hospital, escola e maternidade para todo mundo, pô. Porque pô, uma, uma igreja que tem ouro dentro dela, pô, um cara que mora num lugar que tem ouro, pô, é, pia, de ouro. pia de ouro na casa, Sim, ouro. irmão. E se fosse Jesus, será que Jesus iria fazer isso? Jesus ele ia, ele ia ter alguma coisa de ouro e vendo o, o povo necessitado, ainda por cima extorquindo o povo, que aquilo é uma extorsão, é um uma manipulação. Mesmo. Assim, é legal, pô, bacana, tá fazendo? Bacana, pô. Só que a Bíblia vai dizer o seguinte: se a nossa justiça não exceder a dos fariseus e dos publicanos, nós não vamos herdar o reino. Então, ó, essa justiça é a justiça de fariseus e de publicanos. Não mudou em nada. É a mesma justiça. Nossa justiça tem que ser superior a isso. Superior a isso como? Pô, é, é realmente compartilhar. Aí, por isso que eu gosto da linha da missão integral. É o quê? O homem todo, o evangelho para o homem todo, para todos os homens. É o homem todo. O é evangelho é... para todo homem, é, para o homem todo. E, e mostrar para ele: olha, o que eu tenho, você pode contar comigo, que, pô, fome tu não vai passar, cara. Nem que cada um coma um pão, mas, pô, vai, vai ter dois. Um vai comer um pão, outro vai comer um. Depois vai ficando. Vamos ver como é que vai dar depois. E puder, ao máximo, ir se ajudando. É aquilo, é o que Paulo fala que o povo não gosta. É o aprender a se contentar-se. O povo não quer aprender esse contentamento. O povo quer esbanjar, pô. Eu tenho dois minutinhos e tem mais uma notícia. Vamos ver se a gente consegue contribuir sobre ela. O sonho de ver a filha formada em direito faz Simone Domingues Fonseca Santos, de 46 anos, sair às ruas de Anápolis, Goiás, para catar material recicláveis, que ela vende para reciclagem. Para economizar, Simone alugou o um Galpão. Ali ela mora e também guarda os materiais que recolhe. Já as filhas vivem em uma kitnet de um cômodo. Como a família não tinha condições de custear os estudos da jovem, Simone começou a trabalhar como catadora. Ela conta que não aguentou ver a tristeza de Rayane por não ter como bancar o curso sozinha. Para enfrentar a dura rotina, Simone se apoia em sua fé evangélica e é só confiar que Jesus está ali, te guiando. Já senti ele, ele já o puxou o carrinho para mim. Sei que a força não era minha, não daria conta, garante. Diz a nossa querida. Tem um minutinho. Muito bom. E uma essa, frase: é uma frase. Essa, essa mulher faz muito mais do que a Universal. Muito Outra mais. Coisa. Lá onde eu trabalho, onde eu faço a obra, dentro do Antares, eles pegam, é, para 2 mil a 3 mil mendigos né, na rua e coloca tudo lá. Então eu percebo que nenhuma igreja vai lá pregar. Eu percebo isso. Poucas pessoas querem é, atender o grupo de pessoas mais carentes. Pronto. muita Olha gente aí. se desvia disso. Obrigado. E nós não, nós estamos lá de coração é. lá fazendo a obra de Deus. Obrigado, pastores, pela presença de vocês. O papo foi uma benção. Vamos seguir o um exemplo da nossa querida aqui, né, viver o evangelho todo para todo homem, para o homem todo. Começar pela sua própria casa, servir a própria família, servir os de casa. um beijo grande para você. Obrigado, Brasil. Obrigado você que me ouve. E até a próxima. Uhul.